aktuelles Jahrenholz mit nur 2 Grad im Glas, das ist 3 Jahre. Statt 25 Grad, 5 Grad, 6 Grad. Tschüss, Mama. Lili, anda para papai. Você tá fazendo o que, Anika? Lavando a calcinha. Por que você tá lavando a calcinha? Porque fez o quê? Xixi. Aonde? Aqui. Vira. Não, lave aí. Agora tem que lavar a sua calcinha. Fez xixi na calcinha, lava a calcinha. Meia calça. Esfrega, esfrega. Espreme agora a minha calça para tirar a água. Volte, Lili. Vai fazer xixi na calcinha de novo? Tá bom. Dá tchau. Pra vovadinha. Manda pra vovadinha. Solta beijo pra vovadinha. Lili, bate palminha pra vovadinha. Rápido, só pra ela te ver. Rápido. Mama, falou mama. Tá esse. Dá um abraço de mamãe. Ai, meu cabelo. Vai comer biscoito, Lili? Toma. Fecha a boca, Lili. Fecha a boca pra comer. Isso, muito bom. Mastigue. Ah, a gente podia fazer um dia desses um... Anika, vai ter marquês. Mãe, tu quer ficar pensando em recomendar? Se tu mama, pode ser na tua estúpida, tá no Apex. Mãe, mamãe, abre a boca, Lili. Abre a boca e fecha os olhos, Lili. Ah, amanhã vou fazer um kartoffel karotten gulasch gemüse. A gente já fez uma vez. Vem ali, vem. Você vai fazer o que agora, menina? Vai fazer o que agora? Quer o quê? Olha lá, ó.
Olha atrás de você o que tem. Atrás de você. Olha atrás de você. Ei. Lili, olha atrás de você aqui. Olha lá. Lili. Chinelo de papai não tem graça, não. Esse é de Lili. Não. Esse é de Lili. Não. Não. Lili. Eu faço outro pra você. Esse é de Lili. Não. Lili, vai lá derrubar a Lili. Vai derrubar a Lili. Lili, derruba a torre. Derruba a torre, Lili. Derruba a torre, Lili. Lili, olha. Lili, a torre, Lili. A torre, Lili. Lili. Lili, olha. Lili. Nani, quer que eu faça uma torre pra você derrubar? Não, grande pra você. Que tamanho você quer? A primeira obra de arte de Lili. Ai, não. Meu papel. Dani tá pintando o que, Nani? Olha como a Nani pinta. Pinta fama. E isso aqui é o que? Que pintura é essa que você tá fazendo? É o que isso aí? Tá muito fama. Ela quis comer. Como é que você brinca com a Lili? De abril.
Olha pra mim. Cadê seu chocolate? A magia pode fazer na de pau. Olha pra mim. Eu divido o nariz pro pica-pau. Não, mais uma vez. Olha pra papai. Não. Beijo. Solta beijo, Lili. Como é? Solta o beijo. Solta beijo. Solta o beijo. Eu quero brincar com Bowser. Fique em silêncio, Nani, agora. Daí a gente brinca. Lili, solta beijo. Beijo. Beijo, beijo. Solta beijo, Lili. Beijo. Lili, beijinho.